Boa tarde a todos. É com imensa satisfação que estamos aqui mais uma vez com o nosso programa Cultura em Páginas, né? Felizmente nós já atingimos um ano de programa, o que é muito bom. É um privilégio ter um programa numa rádio em Irati falando de literatura. Estamos abertos a críticas e sugestões sempre. Então, quem tiver um comentário ou mesmo quem quiser que a gente comente uma obra, pode entrar em contato pela cultura.fm87@gmail.com, www.culturafmirati.com.br ou pela nossa página no Facebook, facebook.com/culturafmirati. E este mês, como vocês já sabem, nós dedicamos setembro à literatura de Irati e hoje nós vamos falar dessa grande escritora, atriz, né, criadora de um método estudado no mundo todo, que é o Teatro Essencial, que é a Denise Stoklos. Né? A Denise Stoklos é uma grande atriz, recebeu recentemente o título de doutor honoris causa pela nossa universidade e que sai em breve possamos aí ver a Denise nos palcos de Irati com uma nova peça, né? Eu vou falar um pouco do livro Tipos, da Denise Stoklos, em que a gente vê o seguinte. Denise Stoklos sempre teve seus textos publicados desde muito cedo no jornal de Irati, Paraná, O Debate. Então, no jornal O Debate, a Denise publicava seus textos, que são muitos, sobretudo aqueles em que, além de atriz, ela escreve seu próprio texto, portanto, pertencente à dramaturgia. Esse Tipos é um livro muito bonito, né? Mas é um livro basicamente de poesias. Então, a Denise sempre escreveu, desde muito cedo, no jornal de Irati, Paraná, O Debate, e mais tarde nos jornais e revistas Diário da Tarde, Diário do Paraná, Folha de Londrina, Revista Panorama, Revista Singular e Plural, esta em São Paulo. Agora, na Suécia, Tablas em Cuba, New Dance em Inglaterra, entre outros, e em várias publicações universitárias. Denise Stoklos formou-se em jornalismo pela Universidade Federal do Paraná em 71. Em 1968, foi editado seu primeiro livro, Círculo na Lua, Lama na Rua, com seu primeiro texto de teatro, escrito nesse mesmo ano em que também encenou com direção, atuação e produção próprias. Em 93, ao completar 25 anos de trabalho ininterrupto como autora, diretora e atriz, lança uma série de publicações e de reedições de sua obra escrita. Então vamos lá. A Denise Stoklos, ela tem, como vocês sabem, um leque muito grande de produções, né? E hoje o livro Tipos vai trazer essa vertente da Denise que eu gosto muito, que é a vertente da Denise poeta, né? Antes, então, de chamar a atenção aí para a poesia da Denise, eu quero citar mais algumas obras aqui da Denise, né? Por exemplo, a Denise Stoklos publicou livros publicados em 92, né? O Essencial Teatro, Teoria Teatral em Inglês, distribuído na Holanda, Suíça, Alemanha, Bélgica, Suécia, Finlândia, Dinamarca, Noruega, Islândia, Espanha, Portugal, Áustria, Itália, Estados Unidos, Argentina, Chile, Colômbia, Porto Rico, México, Índia, Romênia, Japão, Taiwan e China, acompanhando a apresentação do seu teatro. Então veja, o Essencial Teatro, que é uma teoria teatral. O título está em inglês, mas eu não vou macular os ouvidos, porque meu inglês é péssimo. Então, o título está em inglês, mas traduzindo, é A Essencial
O Teatro Essencial. Então, esse livro, publicado em 92, se chama O Teatro Essencial, que é uma teoria teatral. Foi publicado em inglês em todos esses países citados, né? Depois, 500 anos, um fax de Denise Stoklos para Cristóvão Colombo, que é uma peça de teatro. E agora, Tipos, que é o que eu vou ler alguns poemas para vocês, textos. Próximos lançamentos, né? Que este livro é antigo, claro. Círculo na Lua, Círculo na Rua, é uma peça de teatro editada pela primeira vez em 68. A Semana, Vejo o Sol, Mar, Doce Prisão, Casa, M, MP Coa. Em 93 serão publicados livro com texto de Denise Stoklos, traduzido na Alemanha. Então, nós sabemos que a Denise Stoklos é a atriz que mais representou-se no mundo, inclusive em várias línguas. É, sabe-se que a Denise Stoklos esteve na Rússia, na Ucrânia, no Japão e etc. Então, assim, é um orgulho para Irati saber que nós temos uma atriz do porte da Denise Stoklos, nascida e criada nesta cidade. Bom, além de tudo isto, o livro Textos traz poemas que me agradam muito, como, por exemplo, Piscina, Anil Anulada, Nada Blue, Na Borboleta Molhada. Doenças sistêmicas brutais alimentam as polêmicas de jornais, fúteis, inúteis, abutres. Ao se fazer críticas que não permitem errar, erra-se redondamente ao se fazer criticar. Que não permitem errar, erra-se redondamente ao se fazer críticas que não permitem errar. Erra-se redondamente ao se fazer críticas que não permitem errar. Erra-se redondamente ao se fazer críticas que não permitem errar. Era-se. Tem era na fera que não espera. Quem dera a quimera de vê-la mais bela, minha era. As palavras eu as gozo. Eu aprendo que há uma função de cultura no sangue marginado e uma gota de ópio em cada prêmio. Nas costas pictóricas das cartas, uma sorte coringada que os aviões incandescentes de aurora em chipas rubras se fizeram. De pássaros exilados da chuva na terra fértil, sim, há muitos intervalos entre a sonoridade de minha voz e as curvas e retas que se concatenam em letras. E com a distância da audição seletiva, tamanho do tímpano personalista e válvulas ressonantes do amplificador redondo, o idioma usado é arcaico, a gíria em voga regionalista. Sim, há um movimento sistáutico e diastólico no diapasão da minha retórica desgrenhada, intermitente, a diaporese. Amo as palavras pelo seu perigo vivo, a inalienável dubitação de sua extensão e intensidade, o desnivelamento da unidade em som sentido, é a operação se dizendo em A, Q, U, A, R, I, U, S. Da harmônica sonorização, um resvalo fonético desgruda-se da voz. Tônicas e átonas são disparadas, vivas dos meus fuzis. E da trincheira, minha tribuna, eu as vomito nuas. Suas roupagens, reservo. Aos tons, vestimentas. Vomito palavras até esvaziar-me o sentido. As palavras expressam o que eu existo? Elas obedecem tanto que temos tê-las sardônicas me traindo, enganando, desafiando a fidelidade que lhes atribuo e acredito,
mas as golfadas de palavras são bocas turgentes de sensos, afirmações de mim aqui onde estou. As palavras são minhas emanações, elas determinarão o espaço em que caibo, depois do que restar das evolações delas próprias a mim extrínsecas. Beligerantes, as palavras rasgam o ar e afrontam o silêncio bruto com suas refinadas delicadezas musicais. As palavras têm o poder de libertar-me com o imediato dito e acometer-me cadeados depois, que independem do que já quiseram dizer. A semântica me situa aí, nesses, sugestão de neologismo concreto em economia do tempestaço, em percepção de dois em um, intuspecção horiflua, porfirizante de minhas ressumações rígidas, esteatitas sonoras, reverenciando mesologicamente os ensaios. Eu-me, comigo, a mim. Um primor, uma coisa realmente muito linda. Vamos finalizar, então, esse bate-papo a respeito da obra Tipos, da Denise, lendo mais um excerto de um poema. Chovem cânticos de quatro mares, incessantemente, nela que navegam naquele azul que arrebatou em si, nua com seus pés cheios de areia e conchas, por todo mundo, sem sair dali. Ainda há também no livro crônicas, então é um livro ousado, porque também quebra aí com a questão dos gêneros, há texto muitos textos em versos, mas também há textos em prosa. E no final, ela faz aqui uma coisa muito bacana, que é uma dedicatória permanente. Notem que geralmente as dedicatórias vêm na frente, mas ela faz no final. Dedicatória permanente. Qualquer coisa de belo que eu porventura possa criar será para por e de meus filhos Thaís e Piatã, que incessantemente, através do privilégio da maternidade, me presenteiam com suas generosas luzes. Então fica aí uma dica para os nossos queridos leitores adentrarem em uma obra que foge um pouco do universo da nossa querida Denise, que é esse livro Tipos, em que predominantemente nós vamos encontrar, portanto, uma verve poética da nossa grande atriz e dramaturga, criadora do teatro essencial. Para finalizar, portanto, esta indicação de leitura, vamos ouvir na voz do nosso querido Gilberto Gil a música Super-Homem. É que me faz viver.
compreender, ó mãe, quem dera ser o verão, o apogeu da primavera, e só por ela ser. Mudando como um Deus o curso da história, por causa da mulher. Restituir a glória, mudando com Deus o curso da história, por causa da